Fala família palestrina! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Avante Palestra, o seu canal de notícias e informações diárias do maior campeão do Brasil. Entrevistas coletivas, treinamentos, escalações, contratações, tudo sobre o mercado da bola e muito mais. Você acompanha aqui. Então não perca mais tempo, meu amigo, já vai lá agora mesmo. Inscreva-se e também já acione o sino das notificações, para vocês não perderem mais nenhuma novidade do seu time do coração. E também não se esqueça de, antes de começar o vídeo, já deixar o seu like aqui embaixo, porque o seu like é importantíssimo para o crescimento do canal e nos ajuda demais. Valeu? Então, sem mais delongas, bora lá conferir as últimas notícias do nosso Verdão no vídeo de hoje. E eu já começo te contando que Leila Pereira sai da casinha e quebra o silêncio sobre críticas no Palmeiras. É isso mesmo, desde que assumiu o cargo, a mandatária vem recebendo alguns comentários negativos de torcedores do Verdão. Iniciando seu mandato de presidente no Verdão em dezembro do ano passado, com durabilidade até 2024, Leila Pereira, também é dona da Crefisa, vem recebendo milhares de críticas vindas das arquibancadas, especialmente após o Mundial de Clubes. Sobre o assunto, a mandatária não ficou em silêncio. Abre aspas. Eu costumo dizer que a minha trajetória vai ser grande no Palmeiras. Não vou sair de lá não, viu? Vou continuar trabalhando e se eu tiver o privilégio e a honra do associado continuar confiando no meu trabalho, eu gostaria de ser reeleita presidente do Palmeiras. Quero tornar o Palmeiras cada vez mais vitorioso e eu sei como fazer isso, como investir. Eu não me abalo com críticas. Tem críticas construtivas e aquelas que querem te detonar por eu ser mulher. Sou a única presidente de um grande clube da América do Sul. Isso incomoda demais. Como o futebol é um meio muito masculino e as pessoas se sentem incomodadas por uma mulher que está se sobressaindo tanto, são críticas muito ridículas. Primeiro, é pesadíssimo com relação à contratação de jogadores. O Palmeiras tem tido uma trajetória extremamente vitoriosa. As pessoas criticavam muito o departamento de marketing e comunicação. Entrei e fiz várias alterações. Agora, as mesmas pessoas criticam as alterações que eu fiz para melhorar. Eu aceito críticas e sugestões, mas a decisão é minha. Acho que é aí que entra o preconceito. Como pode uma mulher bater firme e dizer: eu respeito a sua opinião, mas a caneta é minha? Fecha aspas, indagou Leila Pereira. Bom, mas e aí, palestrinos, na sua opinião? O que vocês acharam das declarações de Leila Pereira? E vocês acham que ela ainda será uma boa presidente para o Palmeiras? Sim ou não? Deixe a sua opinião aqui nos comentários do vídeo, beleza? Bom, palestrinos, e já mudando de assunto, Palmeiras faz proposta e Flamengo recusa oferta de 110 milhões e mais dois jogadores por Pedro. É isso mesmo. Após o Flamengo sinalizar que não tem interesse em negociar Pedro, o Palmeiras voltou à carga para tentar contratar o atacante do Flamengo. O Alviverde elaborou uma oferta de cerca de 20 milhões de euros, 110 milhões e mais dois jogadores por 80% dos direitos, mas o Flamengo recusou prontamente. Essa foi a primeira proposta concreta do clube pelo artilheiro, ainda que de modo extraoficial, sem papel timbrado. Quando a diretoria Alviverde fez uma primeira investida, não houve uma proposta formulada, uma vez que os flamenguistas se anteciparam em dizer que não havia possibilidade de negociar o jogador. A informação foi inicialmente veiculada pelo Globoesporte.com e confirmada pelo UOL Sport. O jogador se mantém alheio ao caso e entrega o desenrolar dos fatos para os seus empresários. Na pré-lista de convocados para a seleção brasileira, o goleador não quer se envolver no tema. Bom, mas e aí, família palestrina, na sua opinião? Vocês acham que o Palmeiras deve continuar insistindo na contratação de Pedro? Sim ou não? Deixe a sua opinião aqui nos comentários do vídeo também, beleza? Bom, palestrinos, e já mudando de assunto, Anderson Barros age na surdina para dar chapéu em São Paulo e Corinthians por meia de 23 anos. É isso mesmo, a diretoria trabalha com algumas possibilidades para contratar nomes para o técnico Abel Ferreira. A diretoria segue trabalhando no mercado para buscar novas contratações. O clube pretende contratar um camisa 9 pedido por Abel Ferreira, mas um jogador de outra posição entrou no radar.
Segundo a ESPN Brasil, o Palmeiras está de olho na contratação do meia Pedrinho, revelado pelo Corinthians e que estava no Shakhtar Donetsk. O atleta de 23 anos de idade está com um contrato suspenso na Ucrânia e pode assinar com outra instituição até junho. E o Alviverde já se movimentou nos bastidores. Antes de chegar ao Shakhtar, Pedrinho teve passagem pelo Benfica. O atleta foi convocado para as seleções de base olímpica, mas ficou de fora da relação final de jogadores, que conquistaram o ouro olímpico em Tóquio. O atacante já teria estipulado uma data limite para tomar uma decisão. De acordo com o jornalista Marco Belo, Pedrinho teria dito ao seu empresário, Will Dantas, que decidirá o seu futuro até a próxima sexta-feira. O meia Pedrinho avisou o seu empresário que decide o seu futuro até sexta-feira, seja no Palmeiras, São Paulo, Corinthians ou outro clube. Não passa de sexta-feira, informou o jornalista. Segundo André Hernan, Will Dantas teria garantido que a operação com o novo clube de Pedrinho será fácil e rápida de fazer. Bom, mas e aí, família palestrina, na sua opinião? Vocês acham que se Pedrinho vir para o Palmeiras, será uma boa contratação? Sim ou não? Deixe a sua opinião aqui nos comentários do vídeo também, beleza? Bom, família palestrina, então já vou ficando por aqui. Mas em breve eu volto trazendo mais novidades para vocês da Academia de Futebol do Palmeiras. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não perca mais tempo, meu amigo, já vai lá agora mesmo, inscreva-se e também já acione o sino das notificações para vocês não perderem mais nenhuma novidade do seu time do coração. Entrevistas coletivas, treinamentos, escalações, contratações, tudo sobre o mercado da bola e muito mais. Você acompanha aqui no Avante Palestra, o seu canal de notícias e informações diárias do maior campeão do Brasil. E também não se esqueça de, antes de encerrar o vídeo, já deixar o seu like aqui embaixo, porque o seu like é importantíssimo para o crescimento do canal, além de nos incentivar a estar aqui todos os dias, buscando, pesquisando e trazendo todas as informações do Alviverde em primeira mão para vocês. Valeu? Então, muito obrigado a todos que assistiu e acompanhou esse vídeo até o final. Fiquem todos com Deus, aquele forte abraço e eu espero você aqui no próximo vídeo. Fui!